Olá, aqui é o Victor Palandi, seja bem-vindo ao nosso canal para mais uma análise de uma carta de vendas histórica de uma cópia fantástica da nossa lenda Howard Gossett. A gente analisou aqui no nosso canal outras duas campanhas dele, a primeira para o posto de gasolina fina, em que ele desenvolveu o mecanismo único do ar rosa. Então você pode ir lá tá dando uma olhada para entender melhor o que aconteceu. E também vimos a campanha dele para a cervejaria Rainier, que patrocinou uma rádio de música clássica. Então eles falaram assim: toma aí, a gente está patrocinando essa rádio, vê o que você consegue fazer. Ele foi lá e conseguiu fazer um trabalho espetacular. Por conta desse trabalho espetacular, desse sucesso, a Rainier decidiu trabalhar com ele novamente. Como que aconteceu? Um maratonista de 79 anos, chamado John Stoll, conhecido como Velhas Pernas de Ferro, pediu que a cervejaria patrocinasse uma caminhada de São Francisco até Seattle para uma exposição chamada Exposição do Século XXI, ou Expo 62, que na época foi extremamente relevante para o crescimento da cidade. Seattle não era tão desenvolvida, tão importante como ela é hoje. E assim nasceu então a headline: treinador Stoll quer que você ande até Seattle. Se você pegar em inglês, né? Então, em inglês até a gente vê aqui, ó. Coach Stoll wants you, né? Então, é uma brincadeira com o tio Sam, né? Ele até aponta o dedo igual o tio Sam, que é o tio Sam, né? I want you. É, que foi uma campanha para a guerra, para chamar as pessoas lá para participar. Essa campanha, ela recrutava homens para fazerem a caminhada juntamente com esse velhinho aqui, 79 anos, com tudo pago. Assim que essas pessoas que fossem escolhidas chegassem a Seattle, ganhariam ainda $1.000 por concretizar a missão. A campanha gerou 700 inscrições e apenas 3 homens foram selecionados. E a campanha foi um sucesso. A imprensa toda da Costa Oeste cobriu a caminhada dos atletas e trouxe muita visibilidade à cervejaria. Então é interessante aqui, antes da gente começar a analisar a cópia em si, como essa cervejaria ela cresceu e se solidificou muito a partir de estratégias que não eram falando de cerveja. No caso da rádio, era uma rádio de música clássica, onde eles venderam camisetas de músicos, né? Camiseta com a cara do Beethoven, que não tem nada a ver com cerveja. E agora é uma baita de uma campanha fitness, né? Uma campanha de saúde e tal, que é esse senhorzinho que queria ir andando de São Francisco até Seattle. Uma baita caminhada, depois você dá uma olhada no mapa. E eles aproveitaram isso, aproveitaram e patrocinaram o senhor e falaram: quem vai com ele? Quem for com ele vai ganhar tudo pago, ainda vai ganhar $1.000 por ter concretizado. E é tipo uma caminhada pique Forrest Gump, né? Então a imprensa ficou maluca. Será que eles vão conseguir? Será que eles vão completar a missão? Onde que estão essas três pessoas? Onde que está esse senhor de 79 anos? Onde que cidade que ele parou? Será que ele vai chegar a tempo da Expo 62, da exposição do século XXI? E aí, bum, você sabe, né? A imprensa adora uma boa história e a cervejaria acabou ganhando muito holofote por conta disso, né? Mas bom, analisando aqui a cópia, olha que interessante. Logo de início a gente tem a headline, e a headline já é justamente um chamado, né? Então uma ação ali, ele quer você para caminhar até Seattle. Também tem uma foto que chama muita atenção, que é a foto já do senhor apontando o dedo, tipo o tio Sam, e olhando diretamente para você. Então é uma imagem que cativa, que chama atenção. É interessante também a camiseta que ele está usando, né? Ele está usando a mesma camiseta da campanha que a cervejaria fez com a rádio de música clássica. Então tudo se conversa aqui. Logo no primeiro parágrafo, ele já começa com a oferta, com a promessa. Sim, essa é a sua chance de fazer uma viagem grátis para a exposição do século XXI. Né? Você está olhando aí ao longo de 1.000 milhas, desde a Opera House em São Francisco até Seattle, tudo a beleza, né, dos Estados Unidos e tal. E beleza, o que você acha de encher os seus pulmões com ar fresco nessa caminhada? Então, é uma baita abertura que faz um chamado muito legal e dá uma animada muito boa. Aí eles falam aqui que eles vão pagar toda a sua trajetória até lá, né? Toda a sua jornada até lá. Você vai estar usando uma das camisetas que eles fizeram lá do Beethoven, do Bach ou do Brahms, ao longo dessa trajetória, que foram as camisetas que eles estavam vendendo na época, que vendeu um todo de 60 mil unidades, e quem chegasse ao fim receberia $1.000 ainda como um reconhecimento pelo esforço e tudo mais, né? Aí eles abrem aqui o terceiro parágrafo falando sobre as qualificações e o número de pessoas muito, muito limitado para participar disso. Então eles criam escassez,
é uma baita de um gatilho, um baita de um gatilho mental interessante para se colocar num anúncio como esse, porque a pessoa ela quer fazer parte, então ela percebe, putz, esse é escasso, tenho que me inscrever logo. Então isso gera uma atitude mais rápida da pessoa tomar uma ação naquilo. Além disso, eu como atleta, eu pensaria assim, putz, eu vou me inscrever e eu quero ser um dos selecionados. Isso cria um desafio, uma certa provocação. Porque ele coloca aqui, você tem que ter entre 21 e 65 anos, você tem que ter 3 meses para ficar caminhando, não é uma corrida, então você pode levar até 3 meses para chegar até Seattle. E é isso, você precisa estar preparado para fazer essa caminhada, tá? Então ele dá uma dificultada, só que uma dificultada boa, que torna isso mais desejável ainda. E no outro parágrafo ele começa a falar sobre o Stoll. O Stoll, né, ele conta toda a história do cara, que ele é o mentor das pessoas que vão lá para a caminhada, etc. E você fala, pô, o cara tem 79 anos, né? Mas se você for ver aqui, ó, ele faz caminhada desde que ele se aposentou, andou mais de 17 mil milhas até hoje em 27 anos, andou pelos 3 continentes, ele fez o caminho de Portugal até Roma, de Fátima até Roma, ele recebeu vários reconhecimentos, etc, etc. Então ele é um cara fodão. E você fala, pô, além de eu fazer uma caminhada massa, tudo pago, vou ganhar $1,000, ainda vou estar sendo mentorado por uma lenda, né, da época, isso dá mais, deixa a oferta ainda mais fascinante, né? E aí ele continua aqui falando de novo do quão difícil é você ser um dos escolhidos e como a qualificação é muito importante aí. Você precisa ter experiência, eles querem saber o tamanho do seu tênis, o que você faz, a sua idade, para eles escolherem as pessoas certas para essa caminhada. Então aqui a gente vê muita questão de escassez, a gente vê muita questão de desejo, do sonho, e também é um chamado muito direto, uma oferta muito direta para o objetivo deles. Aí você vai me falar assim, Victor, mas aqui não está vendendo nada, então por que que isso é uma copy? Lógico que está vendendo. Está vendendo aqui a oportunidade da pessoa participar da ação. Porque apesar deles colocarem isso como uma vantagem para a pessoa, vou estar te dando $1,000, etc., eles vão usar essa pessoa como marketing para a cervejaria. Fotos, vídeos, olha que legal, a nossa cervejaria está patrocinando esses campeões que vão fazer essa baita caminhada de 1,000 milhas, etc, etc, etc. Então a pessoa aqui, na verdade, que está se inscrevendo, ela está se tornando o produto da cervejaria. Ela tá se colocando ali para ser uma peça da ação de marketing deles. Então eles estão vendendo, vocês estão vendendo a oportunidade. Imagina, se eles não vendessem bem o velhinho, tantas pessoas não iam se interessar. Se eles não deixassem a oferta mais difícil, se eles não deixassem as qualificações um pouco mais complicadas, mais desafiadoras, mais provocativas, elas não seriam tão interessantes assim. Então é bacana que ele trabalhou justamente esse lado, para que mais pessoas pudessem se inscrever e lutassem por uma das vagas, que era o objetivo. Eles tiveram 700 inscrições, né, aqui eles falam, né, o coach Stoll, né, o treinador e o seu time vão para a caminhada, tal, que são as 3 pessoas que vão caminhar junto com ele. Então eles escolheram os 3 homens, foram mais de 700 pessoas que se inscreveram. Aí aqui eles continuam explicando, tal, né, aqui já não entra mais tanta copy em si. Mas ainda assim, eles estão vendendo também, desde já, a experiência, né? Então, eles querem que as pessoas acompanhem, eles querem que as pessoas deem mídia para isso, porque é o objetivo deles. Ah, beleza, vão pagar $3,000 para esses caras, mais o quanto eles gastaram aí na viagem, tudo bem, não vai dar muito, que dê, sei lá, $10,000, que na época era bastante dinheiro, tá? Mas tem $10,000, o quanto que eles vão vender de cerveja, o quanto que eles não vão ganhar de cobertura nacional, cobertura na costa oeste dos rádios, dos jornais, não tinha televisão na época. Não, tinha televisão na época, mas não era tão difundido ainda. Mas ainda assim, o quanto eles não iam ter de visibilidade por meio dessa ação de marketing, né? Então aqui eles contam quem são essas 3 pessoas, o Charles, Herbert e o Robert, tá? E eles vão começar aqui, fala, né? Explica que eles vão começar sozinhos por rotas diferentes e vocês vão acompanhando aqui pelo mapa as rotas que eles vão fazer. Não ofereçam para eles aqui depois fala, ó, não ofereçam para eles uma carona, porque eles devem fazer essa caminhada a pé, né? Então, é interessante aqui também que eles reforçaram isso para não ter nenhum tipo de
não tem nenhum tipo de falcatrua, né? Mas também, ó, que legal, eles chamam as pessoas para dar oi para eles. Então, se você vê essas pessoas pelo caminho aqui, ó, say hello, né? Say or honk a friendly hello, tal. Para quê? Para você dar uma inspirada, para as pessoas se sentirem parte do movimento. Isso se tornar uma experiência muito mais profunda. Então, é legal também essa campanha, olhando do ponto de vista do marketing, da publicidade. E também como o copywriting pode influenciar também, até mesmo campanhas que não têm uma venda monetária clara. Mas ainda assim não deixa de ser uma venda. É como eu sempre falo nos meus cursos: vender uma ideia, vender uma hipótese, vender a sua teoria é um tipo de venda, entendeu? Então aqui está vendendo o quê? Vendendo a experiência, vendendo o evento, vendendo o desafio. Isso também é uma venda, mesmo que ainda não tenha dinheiro explicitamente, mesmo que não esteja passando o cartão de crédito da outra pessoa, tá bom? Então é isso, espero que tenha gostado de mais uma cópia aqui. Qualquer dúvida, só falar, se inscreva no canal, aqui na descrição tem os links para você baixar meu e-book grátis, comprar meu livro Copywriting Descomplicado, e assim você aumentar aí o seu conhecimento acerca desse universo tão incrível da persuasão. Te vejo então no próximo vídeo, até logo, tchau, tchau.